aqui com a maravilhosa, com a estanteante Dudu Bertolini. Tudo bem, meu amor? Tudo ótimo, meu amor. Que delícia estar aqui hoje. Super feliz de estar em BH. A convite de Aquarela, minha filhada de Drag Race. Muito contente de estar aqui hoje. Ai, que prazer receber você aqui em Belo Horizonte, tá, meu amor? E conta pra gente como foi receber esse convite pra integrar a bancada do Drag Race. Gente, foi um convite maravilhoso. Eu mesmo não acreditei, né? Porque é um programa que faz parte não só da minha história, como da história de todos nós. Um programa referência quando a gente fala em cultura queer, em cultura drag, em cultura LGBTQIAP+. Porque além de servir entretenimento, ele valoriza a arte drag global, agora nacional também. Então, foi uma grande honra, mas também uma grande responsabilidade. Tomar conta de uma bancada não é fácil, né, meu amor? O que um jurado do Drag Race deve avaliar nas nossas queens na passarela? Olha, eu acho que é uma combinação de fatores. Tem um elemento que é muito subjetivo, que é aquele borogodó. Né? Que é aquele star quality, aquele brilho, e essa característica vale mais que todas. Mas eu acho que é um conjunto de fatores. O caminhar, o look, o acabamento, a atitude, a coerência com o tema do runway, né? Então, não é à toa que nós somos tão críticas, porque realmente a barra é alta e são muitos elementos pra gente avaliar na hora de um runway. Afinal de contas, escolher uma queen não é fácil, né, querida? E a coroa pesa, né, meu bem? A gente sabe... Todas têm fome de coroa, mas pra carregar não é fácil. Verdade, meu amor. Você acha que as drags influenciam o mundo da moda? Com certeza, eu acho que se retroalimenta. As drags influenciam pela moda e a moda pelas drags. É só a gente falar de Mama Ru, a RuPaul, que sempre foi uma fashion queen, que sempre amou a moda. Não é à toa que o programa tem uma passarela no meio. Mas hoje é legal que com o fomento e o aumento da cultura drag, a gente vê que essa influência que elas exercem no mundo da moda tá cada vez mais presente e, sinceramente, só vai aumentar. Ai, com certeza, meu amor. Hoje temos grandes nomes de drags na mídia que se tornaram nacionalmente conhecidas no programa Amor e Sexo, que você fez parte. Você considera a fada madrinha das drags? Ai, que amor! Adoro esse título, que carinho. Eu acho que são muitas fadas madrinhas. Eu fico muito feliz de ter uma participação especial nesse capítulo. Acho que o programa foi super pioneiro em trazer não só as drags, mas pautas da nossa comunidade, né, pra TV aberta. É, mas eu acho que é muito icônico, muito histórico aquele momento, né? Fico muito feliz. Trago todas elas como afiliadas com muito carinho. Ai, arrasou! Quais as dicas você daria para as drags que estão começando e que pretendem se inscrever no Drag Race? Aposte na sua autenticidade, no teu diferencial, naquilo que te faz única. O resto você vai lapidando, aprendendo, aprofundando. Mas o ponto de partida tem que ser algo seu, algo autêntico. E isso parte de quem você já é e a sua drag maximiza. Então, olha pra dentro e explode pra fora. Ai, arrasou! E sobre a segunda temporada do Drag Race Brasil, tem alguma novidade que você pode contar pra gente? A novidade é, torçam, aguardem, porque ela vem, e ela vem bombástica. Ai, adoro, tô super curiosa. Você disse que sempre foi uma criança muito feminina e afeminada, em um tempo que tudo era mais difícil. Hoje, você sendo uma referência da moda e crescimento pessoal, qual conselho você daria para essas crianças e adolescentes que não estão se enquadrando nos padrões da sociedade? Olha, ainda bem que hoje, quanto mais modelos plurais a gente cria na nossa sociedade, mais fácil é as pessoas poderem se entender nas suas diferenças, nas suas subjetividades. Então, o que a gente está fazendo aqui, a gente está construindo um mundo mais plural, com modelos mais plurais e colaborando para que essas crianças, esses adolescentes, se permitam ser quem eles são. Né? Por isso que ser drag é um ato político, é um ato de transformação social. Eu agradeço muito aos meus pais que me permitiram ser quem eu sou e fico muito feliz toda vez que meu trabalho e o de todas nós aqui colabore para que a nossa sociedade seja mais equânime, mais justa, mais livre e mais divertida. Você que é uma referência, uma pessoa maravilhosa. E agora eu espero te ver euzinha do outro lado e você me julgando na passarela, quem sabe? Olha, você sabe que não é fácil chegar naquela passarela, mas maravilhosa assim, acho que você vai arrasar, hein? Anotei todas as dicas. E meu amor, muito obrigado, um grande beijo, tá bom? Sucesso! Beijo, obrigado, amor, prazer estar aqui.